E aí, estudantes, tudo bom? Sou o Eric e hoje vou ajudá-los como utilizar a ferramenta de fórum da plataforma de educação continuada SMED-GV. Para começarmos, vamos acessar a plataforma e para isso, iremos na barra de endereçamento do nosso navegador de internet e escreveremos smedgv.com/aluno. Você será direcionado para a página inicial da plataforma, onde você colocará sua identificação e sua senha. Feito isso, iremos para o painel da plataforma e clicaremos em Escolas Municipais, na parte de Categoria de Cursos. Note que seremos levados para uma nova página, onde rolaremos para baixo e iremos clicar na caixa de buscas para digitarmos o nome da escola onde estudamos. Depois de digitar o nome da escola, clique no botão azul escrito Vai. Seremos direcionados para o local onde estarão todas as turmas da escola. Procure sua turma e clique sobre ela. Assim, nós chegaremos à página da turma, onde estará todos os conteúdos a serem estudados e suas devidas datas. Após estudar o conteúdo e notar que tem alguma dúvida em realizar alguma atividade, chame seu professor no fórum, clicando sobre o componente curricular ou sobre o nome do professor. Feito isso, você será direcionado para uma nova página, onde terão as dúvidas de outros colegas. Para realizar alguma pergunta, basta clicar em acrescentar um novo tópico de discussão, que te levará para a página onde você fará a pergunta. O primeiro passo é inserir o assunto, ou seja, escrever qual é o título do exercício ou do conteúdo. Depois, é só colocar a sua dúvida na parte de mensagem, como apresentado no vídeo. Após preencher o tópico de assunto e o de mensagem, basta rolar ao final da página e clicar em enviar a mensagem ao fórum. Logo depois, aparecerá uma pequena alerta dizendo que a mensagem foi publicada. Role para baixo para ver a sua mensagem. Agora é só acompanhar a resposta do professor. Para acompanhar sua solicitação, é só clicar sobre a pergunta que você fez ao professor. E você será levado para dentro da mensagem, onde poderá excluir ou editar a pergunta feita. Peço que observe atentamente os detalhes da pergunta feita, para que o professor possa te responder de forma mais clara possível. Lembrando que a disponibilidade dos professores para responder o fórum será entre o horário de 8 da manhã até as 15 da tarde. Todo o material ficará gravado na plataforma. O estudante poderá acessá-los a qualquer momento. Porém, é necessário se organizar para que não perca a sequência das atividades. Assim, mostrarei um cronograma para seguir que ajudará no desempenho das atividades. Sendo assim, ficarei por aqui. Um forte abraço!